Gamla Udi. É o Armini Varaudzi. Aro voa. Eu vou voltar. Oh, ok. Não posso. Ai, não. Ready voa, man. Ei, ah, nanda ni chirini zvitu zvachitori nezvi zvine zvarimo nebachimbira. Ok. Vamufuna Ramaphosa. Vamufuna ngamini? Toba yini? Cha lerara kampambo ringa vuya nakambe. Eva fana. Inkari mu? Tama 55. Yeah, inkari muni? Tama 55. Inkari muni? Tama 55. Yeah, rimo 55. Eu tenho uma colabora de Xangano. Esteban Guf. Ah, vai, é, mo. Esteban Guf. Ah, não tolo velho. Ah, onde é um guxa, ué? Não tolo, não tá gudado. Tá gudado, né? Nem tem. Ah, não tolo velho. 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 Yeah.